Duas lindas, pá. Ai, não, que é, pá. As maçameiras, então. Maçameira perdida, então. Ai, não lhe molha, então. Que é isso, boy? Boy. Nanda, venha mergulhar conosco. Boy, deixa só terminar o último trecho desta página. Mas tá boa. Está a perder, querida. Vai. Venha, Nanda. Vem, só se for um ano. É truó, pô. Mas o quê? Vamos, dá-me nem que trouxe essa água, pô. Ai, está boa. Nanda. A temperatura, então, a Nanda está a perder. Nanda, venha, venha lá, Nanda. Venha. Estás a perder, meu bem. Venha lá, Nanda. Muito linda, muito linda. Gostei. São teus olhos. E me hipnotizam então. É bom? Que grito foi esse? Não sei. Pois lá, e socorro! Socorro! Oh meu Deus! O que é isso? O que é isso, meu povo? Ha ha ha!
Thank you.